Olha aqui, Lucia Lai. Ok, the first album, yeah? Uh, this is our first album in Brazil. This is our first album in Brazil? In Brazil, in United States. Uh, this would be our third in the U.S. Já três álbuns assim? Três álbuns. Começaram cedo então, Lorena? Em 2001. Lorena, você fala perfeitamente português. Por que, Lorena? Você nasceu aqui, né? Isso, foi morar lá, pequenininha? Isso, eu nasci aqui, mas faz muito tempo que eu não moro aqui. E assim, vocês se conheceram onde? Em Boston, ou assim, a banda seria uma banda de Boston, ou uma banda de Nova York? A gente se conheceu em Boston fazendo faculdade lá e ficamos lá quatro anos, daí fomos para Nova York. E é melhor Nova York em termos de cena musical? Boston é difícil porque é uma cidade de faculdades, então tem muita banda num espaço pequeno, muita competição. Nova York tem de tudo, então acho que é um pouco melhor. Do you from Nova York não? I'm close to New York, right outside. Okay. Uh, do you play? Uh Electric guitar in, in CD, you know? Yeah, mostly it's rock songs. There's, they're just the songs that are soft because the rest of our band couldn't be here today. <laughs> do you speak l slow? I don't. I don't understand nothing. <laughs> I'm sorry. I'm sorry. Desculpa. <laughs> oh yeah. Do you do you learn uh, speak Portuguese? No. Bunda. Ah, bunda. Okay. caipirinha. Yeah, it's my friend. Yeah. Uh, Other, uma outra pergunta. É, Lorena is your wife? Fiancé. Fiancé? O ah, que, que ele disse que eu não entendi? <laughs> é noivo. noivo. Noivo? Que bonito. Parabéns. Congratulations. Thank you very much. Voltando ao álbum, que eu não vou comer com meu inglês, terminou aqui. <laughs> Mas é. Como é que você definiria o som de vocês, hein, Lorena? Bom, é um. As músicas que a gente tocou hoje são as mais lentas, mas também tem um rock. É meio indie, sabe? Smashing Pumpkins, nos anos 90, sabe? É. Bem, bem independente. Agora, tem, tem uma, uma, uma. É engraçado porque você, você toca cello, você tem uma, você tem uma formação clássica, né? Seria... E ele também não. Não, eu, ele só aprendeu escutando músicas de rock. <laughs> eu comecei com seis anos tocando violoncelo na orquestra. Nossa, e aí pra tocar rock and roll? Bom, quando eu tava na, no colegial, eu pensei que ia parar de tocar música, porque eu gostava de escutar música de rock, eu tava tocando música clássica. Então, eu quase desisti, mas daí eu vi numa uma escola em Boston que podia fazer tudo, cello no rock, hip hop, tudo, tudo. Então eu fui lá. Aí sua mãe mandou você embora de casa, porque ela <laughs> é lá, assim, com 18 anos, sai fora. Ah, é? tempo. É assim. so you're already independent i don't like it cd <laughs> no no i like <laughs> it oh, excuse me man oh, oh. i kill your cd it's okay oh. yeah, have lots of them coming. we have lots of them coming Oh, thank you man <laughs> robbie do you like uh, uh, the first time in brazil this is my third time in brazil but first time for music do you make shows in, in brazil Sim, mas yes, Lorena sabe onde estão. Ok, ok. A gente vai tocar mais dois shows, um no Auts, dia 30 de março, e um no Manifesto, dia 4 de abril. E a gente vai lançar o CD em abril, com a Craco Records, e... é, acho que vai ser legal. ele tá gostando daqui? Eu acho que sim. Lá, ele acabou de ir por know, uma semana em Nova York, tá nevando um frio, ele ficou resfriado, coitado, então... Ele tá... Mas ele, acho que ele gosta daqui bastante. Acho que ele gosta de você, né? <risos> <risos> Espero que sim. Aí ele vem até para o Brasil, vai para qualquer lugar. Né? Aí, se você fosse do Afeganistão, ele estava lá agora. Assim, Ai, meu amor, vamos tocar. <laughs> Pode ser. Legal, né? O amor é lindo. É, mas, e ao vivo, como é que vocês fazem, né? Pra, pra, aí tem guitarra, tem tudo. Vocês, vocês são um duo, né? Mas vai baterista vai baixista como é que é então a gente não trouxe o baterista e o baixista aqui porque a gente está aqui faz alguns meses mas então achamos os dois brasileiros para tocar e é bem legal fica um som mais pesado e o, o, o cello ele não some no meio do não fica bem alto e eu toco mais pesado yes. <laughs> the metal cell, mais space ah a gente tem uma Isso eu entendi que ele falou mais space all right yeah. Isso, myspace.com... Como falou? É... É slash barra <laughs> Lúcia Olha Que legal. É Lúcia É Lúcia É porque seria Lúcia Lai aqui, né? Mas Lúcia Lai também é bonito. Eu acho bonito. Eu pensei que você fosse a Lúcia e ele o Lai. Não. não. Ainda bem que ele não entendeu, né? <laughs> é. Muito obrigado por vocês terem vindo aqui, Lorena. Muito obrigado, Robin. Thank you, man. Lucia Lai, Estúdio Show Livre, Internacional, estreia do nosso novo Cameraman! Esse aqui que está aqui, Mr. Davi, tocou bateria semana passada. Quer dizer, vocês não vão saber nunca quando foi. Né? Com ecos falsos e agora estreia com a câmera na mão. Ah, olha só, muito bom. Robin, tenho aqui um melhoras para você, que você fique bom de, da sua garganta. Entendeu tudo? Claro, ele entende, porque música é universal. Obrigado, Lorena. Esse foi Estúdio Show Livre com Lúcia Lúcia Live.